Há 7 anos, os moradores do Jardim Cortês Real e Residencial Real vivem de promessas e da esperança que um dia o asfalto chegue por aqui. As avenidas da região já são asfaltadas, mas dentro do bairro é só poeira. O asfalto que nós estamos precisando, infelizmente, só está ficando na promessa, só na conversa por enquanto. Nesta época do ano, a poeira aumenta, mas o sofrimento é em todos os meses do ano. Na época da chuva aqui é lama, tem vezes que o caminhão de lixo nem entra aqui porque atola, não tem como ele recolher o lixo, né? Quem tem filho conta que metade do salário está indo para pagar remédio. As crianças sofrem com doenças respiratórias de todos os tipos. Bronquite alérgica por causa da poeira. Necessariamente ela teve que fazer uma cirurgia do nariz, né, e da garganta. Sempre tem que estar fazendo medicação nela e acha dinheiro para estar comprando remédio para ela. Todo mês o meu filho adoece, todo mês é uma crise alérgica e todo mês tem que levar no pediatra por causa da poeira falta do benefício do asfalto. Limpar a casa é quase que uma perda de tempo. Nunca para limpa. 24 horas. Acaba de limpar, você dá uma voltinha, quando volta a poeira está toda lá de novo. 24 horas. Não tem como. Não, nós não tem como ter um certo lazer dentro da própria casa, porque a poeira entra junto com a gente. Eles se sentem abandonados e pedem para que o asfalto do bairro saia das promessas. Estamos pedindo um socorro, que as autoridades lá olhem para nós aqui, para essas pessoas que estão aqui pedindo um apoio e uma ajuda. O que você acha que precisa aqui? Quero asfalto.